jogadores, bem-vindos à segunda parte do meu vídeo Jogando em Tempo de Crise, que desta vez vai focar na vertente online do jogo Serious Sam The First Encounter. Portanto, para todos aqueles que pensam que é difícil jogar online um jogo de há 11 anos atrás, enganem-se. É só escolhermos Network, juntar um jogo, procurar na internet e vai-nos aparecer aqui os jogadores que estão disponíveis, mais o tipo de jogo. À hora que eu estou a jogar, não há muita gente que eu estou a jogar num período matinal. Portanto, temos aqui apenas 9 jogadores online, mas dá para mostrar o modo Frag Match e o modo cooperativo. Para já vou começar aqui no modo cooperativo, que é um modo que nós fazemos com outros jogadores, pequenas missões, em que podemos escolher todos os tipos de armas disponíveis no jogo e utilizarmos para a matança e para a chacina total. Portanto, podemos usar desde o canhão. Oi, já estou a ser atacado. Esta arma que é fabulosa. Até há uma arma que eu aprecio bastante, que é a arma laser. É uma espécie de metralhadora de raios laser que dispara raios de uma forma muito rápida e extremamente concentrada, sendo extremamente potente. Portanto, eu estou aqui numa arena fechada com vários jogadores. Isto vão aparecendo várias dezenas de inimigos ao longo do jogo, em que nós temos que ir matando até passarmos para a arena seguinte, praticamente ao conceito do modo cooperativo. Pode não ser tão empolgante e eletrizante como se vê no modo Fragments, que eu irei mostrar de seguida, mas de qualquer das maneiras é extremamente agradável estar a jogar com outros jogadores. Eu acabei de morrer, podem ver aqui o meu personagem vestido de Pai Natal aqui com o símbolo aqui das costas do Serious Sam. Uma das coisas que convém ter neste jogo é a armadura, extremamente essencial para a nossa sobrevivência. Eu gostava de pedir desculpa por alguns gafes que eu cometi no último vídeo, especialmente por ter falado em termos de videojogos quando estava-me a referir a jogos de computador. Mas é que eu passei a última década essencialmente jogando videojogos e a colecionar videojogos, e é normal que o meu cérebro raciocine mais a nível de videojogo e não em jogo de computador. Eu sempre gostei de diferenciar, porque essencialmente eu comecei pelos jogos de computador e foi a minha primeira área do colecionismo. Daí que eu gosto de sempre diferenciar jogos de computador de videojogos. Agora estamos a ser atacados por uma horda de touros. Eu chamo estes gajos uns touros espaciais. Vamos passar para a arena seguinte. Estamos aqui no antigo Egito. Portanto, os gráficos são belíssimos para a altura. Hoje em dia estão datados, obviamente, como eu falei, mas para a altura eram belíssimos. Estes homens de lava tinham um efeito espetacular. E como podem ver, este é o modo cooperativo, estamos em arenas gigantescas, estamos a ser atacados por inimigos em que temos que usar a nossa perícia para os matar da melhor forma. Cada vez que morremos, a gente continua a jogar, portanto não há aqui uma perda de vida que significa uma perda de jogo, também para facilitar. Mas é um modo extremamente engraçado. Já de seguida irei-vos mostrar o modo de Frag Match. É um modo que eu tenho mais dificuldade em jogar, portanto é só sair do jogo, fazer stop game e voltamos a entrar novamente e vamos procurar o jogo que diz o Frag Match. Porque este jogo, ao contrário dos jogos atuais em que nós jogamos os FPS mais recentes, em que procuramos mais um abrigo e depois de estarmos no abrigo, usamos especialmente os snipers, que estão muito populares hoje em dia. Neste jogo não, este jogo envolve uma extrema rapidez e é preciso uma grande capacidade de reflexo e de raciocínio, porque não é para estar escondido. Isto é um jogo para pensar rápido e para matar rápido, procurar o inimigo e obter o maior número de resultados o mais rapidamente possível. Portanto, não há tempo a ficar num sítio encostado, porque os tiros vêm de todas as direções, o cenário
São campos em aberto, como se podem ver. Eu fui morto pelas costas, o inimigo parecia o Flash da DC à velocidade da luz. É uma coisa impressionante. E provavelmente vocês vão me ver morrer bastantes vezes aqui, porque... Ué. Será que ele vai sair? Não, não foi sair. Conforme aparecem rapidamente, também se o desaparecem. Bom, e já levei duas vezes na boca, 2-0. Enquanto eu não conseguir arranjar aqui as armaduras, não vou conseguir fazer aqui nada de jeito, porque é essencial para a sobrevivência. Eu também não conheço exatamente este mapa de cor. Já faz muito tempo que eu não jogo aos frag match a sério. Eu nem os vejo passar, é incrível. Olhem aqui, um autêntico noob jogando Seriousam Online com gajos tão batidos aqui há décadas. O Overlord então está sempre aqui. Ui. Dava jeito de apanhar aquela arma, mas infelizmente. Ora, aqui uma armadura, 25%, o que é bastante bom. Está aqui uma arma. Tenho aqui um... Olha, está morto. Bom, assim não custa nada. Isto também não deu tesão nenhuma matar este gajo desta forma. Estava ali marrecado. Sabe-se lá fazer o quê. Mas o que eu estou a estranhar é que eu não estou a ver muitos jogadores. Parece que os jogadores andam escondidos. Ao contrário do que seria de esperar. Ora, aqui estão eles. E vamos então atrás deles a procurar aqui alguma ação. Como vê, isto é extremamente rápido. Não tem nada a ver com os modos online dos FPS de hoje em dia. Mas estes gajos conseguem correr com uma rapidez impressionante. Outra coisa, não sei se utilizam, eu recordo na minha altura que havia uns mods de batota para este jogo, que era muito recorrente para alguns jogadores. Portanto, eu chegava a ver jogadores com tipo 100 kills e uma morte. Não sei que tipo de mods é que eles utilizavam, mas sempre achei isso uma batutice tremenda. Gosto de jogar com as minhas capacidades reais e não estar a utilizar um tipo de batota só para dizer que tenho não sei quantos quilos. Pronto, temos aqui um jogador que é o Bola Mata, tem 110-11. Das duas uma, ou é muito bom, ou conhece isto, ou está aqui batido há anos, ou então... Ui. Parece um canguru este. Oh amigo! Estás morto! Parece que tinha uma mola no rabo atrás de mim. Bom, já tenho duas mortes. Está a correr melhor do que eu estava a pensar. Vamos lá ver se ele sai ali da toca. Isso aí, excelente! Bom, eu creio que não seja necessário mais falar do jogo ou mostrar mais o jogo à exaustão. Não é necessário prolongar o vídeo por mais 10 minutos. Ficou aqui o modo de frag match, um modo extremamente divertido que requer muita rapidez e muita perícia. Por 4,90€, foi o que o jogo me custou. Eu falei 5€, mas vou arredondar para o preço correto. Praticamente são 5€. Este Serious Sam The First Encounter oferece muitas e boas horas de diversão a quem se der ao trabalho de procurar um pouco o que é mais antigo e não ligar tanto aos grafismos dos dias de hoje. Portanto, esta é a minha recomendação. Fiquem por aí, porque virá mais vídeos e mais recomendações e desta vez não serão jogos pagos. Também vos falarei de jogos gratuitos. Muito obrigado por assistirem ao meu vídeo e...
até ao próximo.